Vamos abrir as portas do nosso sanatório. É noite de mistério. E vocês sempre estão me pedindo mais relatos sobre Sete Além. Então, essa noite eu trago mais dois. O primeiro relato foi contado por Carol Chase McHealy. Ela disse que já estava algum tempo na estrada, uma estrada na Califórnia, e passou por uma placa que indicava que a cidade de Riverside estava a alguns metros. Como ela e a família já tinham morado ali anos atrás, Carol aproveitou que precisava descansar um pouco da estrada e decidiu visitar o lugar. Queria ver como estava a cidade da sua infância. Caminhou primeiro até a rua onde tinha crescido, passado grande parte da sua vida. Mas ficou bem assustada ao ver que a antiga casa onde ela morava não estava mais lá. Inclusive, nenhuma das casas que ela se lembrava, e se lembrava muito bem, nenhuma delas estava lá. Eram casas diferentes, sombrias, velhas, escuras e mal cuidadas, totalmente diferentes daquelas da época em que era criança. Chegou a conferir se estava no bairro certo. E estava. Então, sem entender muito o que estava acontecendo, caminhou até a rua onde ficava a casa de seus avós, onde ele passava férias e finais de semana. E outro susto. A casa não estava lá. Em seu lugar, só tinha mato. Então, Carol já estava bem encafifada. Tinha certeza de que estava na cidade certa. E até então achava que a conhecia muito bem. Só que não entendia o que estava acontecendo. Resolveu então continuar aquele passeio estranho, indo até o cemitério onde os avós estavam enterrados. Mas para piorar, não havia cemitério, não tinha túmulos, nada além de vegetação. De surpresa, Carol passou a espantada e depois a muito assustada, totalmente apavorada, quando chegou à Avenida University. Pelo que se lembrava, era a avenida principal da cidade, sempre cheia de lojas, hotéis, era arborizada e movimentada. Mas o que viu quando parou o carro foi uma rua escura, deserta, com lojas fechadas, lixo para todo lado, telefones públicos e vitrines quebrados e muitas pichações para todos os lados. Ela contou ter sentido tanto medo que não desceu do carro e pegou novamente a estrada para ir para casa o mais rápido possível. Isso tudo a perturbou por um bom tempo, mas os anos foram passando e a vida seguiu. Alguns anos mais tarde, o pai de Carol morreu, mas ele tinha deixado seu desejo de ser enterrado ao lado dos pais, no cemitério de Riverside. E a família toda viajou para lá, inclusive Carol, para atender ao último desejo do homem. Carol nunca vai saber explicar o que aconteceu, já que daquela vez, no enterro, Riverside estava inexplicavelmente exatamente da mesma maneira que deveria ser. Tudo, tudo tinha voltado ao normal. E esse segundo relato é meu. Para falar a verdade, eu não sei se eu encontrei sem querer uma passagem para Sete Além durante o sono, ou se são mesmo só sonhos recorrentes. O fato é que são sonhos muito reais, muito nítidos, inclusive com sensações, com cheiros, muito reais. Nesses sonhos eu sempre saio de casa para resgatar animais, comprar alguma coisa, ou só mesmo para caminhar. Eu desço a rua da minha casa e aí já começa a ficar estranho. Na maioria das vezes é noite e todos os postes estão apagados. Somente há uma luz na padaria, na rua de baixo, só ela acesa. Mas não é da maneira normal. O lugar é mal iluminado, somente por uma lâmpada incandescente amarela.
O balcão é de madeira, bem antigo, e tem muitas cestas, cordas, muitos objetos pendurados. Quando eu continuo a caminhar, eu vejo que a avenida tem apenas as calçadas. Onde deveria estar a pista com asfalto é um rio. E esse rio se estende até onde a vista alcança. Já do outro lado, é tudo quase igual. Quase. A rua está lá, não é um rio. Mas as casas são diferentes, são sombrias, são escuras e fechadas. Apenas algumas têm luzes acesas, mas sempre a mesma lâmpada antiga e amarela. De fato, existe um rio aqui perto da minha casa. Mas todo o pequeno comércio da região está fechado e parece estar fechado há muito tempo. Só que eu não sei por que tem pessoas nadando e brincando no rio, como se fosse um clube. E mais uma vez, só a luz amarela de um botequim que fica em frente à ponte desse rio ilumina. Em algumas vezes eu entrei nas casas. Eu sempre tive a mania de entrar em casa abandonada, desde criança. Mas essas casas abandonadas, no sonho ou nessa rua paralela, estão casas habitadas, são casas normais. Mas quando eu entro nelas, há muitos objetos antigos, empoeirados. E eu consigo tocar em todos eles, olhar detalhadamente cada um deles. Outras vezes eu subo a rua e sigo para um bairro que fica acima do meu, mas ele não existe. No lugar dele está uma mata, tem estradinhos de terra e trilhas que levam a pequenos sítios. No meio do caminho, às vezes eu encontro porteiras que parecem não levar a lugar nenhum. As casas desses sítios também são todas estragadas, estão muito velhas. E pelo menos eu ainda não consegui entrar em nenhuma dessas casas, nem abrir nenhuma dessas porteiras. Em alguns lugares que vou, tem pessoas. Mas eu confesso que não interagi com nenhuma delas e nem reparei, porque algo na minha cabeça diz que a qualquer momento eu vou sair de lá. E por isso, então, eu tento observar e aproveitar ao máximo tudo à minha volta. Algumas vezes eu encontro muitos filhotes pelo caminho, gatos, cachorros, e vou pegando todos eles num desespero enorme, porque eu tenho a sensação de perigo, de que algo pode acontecer a eles se eu não pegar. Também já fui a festas, festas bem estranhas, em casas enormes, cheias de passagens secretas e de pessoas que eu nunca vi na vida. E o mais espetacular é que eu consigo escolher para onde eu quero ir. Sempre os mesmos lugares, as mesmas casas, sempre, em todos os sonhos, são iguais, como se fosse realmente uma cidade paralela à minha. Só que, por algum motivo, parece que sempre tem algum perigo por vir. Geralmente são chuvas, tempestades fortes, ventanias, e eu estou sempre precisando chegar em casa rápido, só que é na escuridão total. Durante o caminho eu ouço sussurros, passos, sinto que pessoas passam por mim e só os relâmpagos iluminam de vez em quando a volta, mas eu não consigo ver nada. Eu nunca sei como a coisa acaba e nem se acaba. Também, como eu disse, não sei se é apenas um sonho recorrente, muito real. Mas eu confesso que eu adoro ir ou, sei lá, sonhar com esse lugar. Toda noite antes de dormir, eu peço para ter mais uma chance, para poder estar lá, conhecer mais coisas, ver mais lugares e entrar naquelas casas. E o que que vocês acham? É sonho? Será que eu fui para Sete Além? Semana que vem eu volto com mais um mistério difícil de resolver. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.